Ah, isso eu peguei.
Ah, muita ceva, né? Ó, no hard, não tava tendo nada no hard. Aquele galudo vai comer agora, hein? Quero ver se acertar. Jogou direitinho? Nossa, mas cara, o que eu vou fazer? Vou colocar uma antena direitinho, assim, curtinha. Só pra ver o boi fazer assim, ó. Tá ligado, hein? Se não, eu com o diretão? Claro que tem. O diretão vai evaporar. Aqui não foi. Eita porra, a boia saiu da água, você viu? Olha, foi? Foi não, pai. Deitou o boião, não foi? Você viu? Ou então eu peguei um peixe. Eu tive a milenar sorte de pegar um peixe maior. A cagada de engatar um peixe de porte maior é uma coisa que eu tenho. Foca na boião. Não, velho. Foi? Foi. Você tinha colocado direto também? Hein? Não, maiorzinho.